TikTok? Ah, isso é muito legal. É o Elden Ring 64-bit, que alguém fez TikTok, que legal. Né? Ah, que legal. Fizeram o Elden Ring 64-bit da Podoplay. Pode ir na... É bom, os caras podem criar de tudo. Pode ter bala. Hoje, né? É. Ah, logo no começo que desce o ogro. Aham. Uh-huh. E teus arque... Nossa, gente. Nossa, essa parte é muito chata. Aí esse bicho é muito bonito. Nossa, esse 64 parece que tá... Ah, a tartaruga. De padre. A tartaruga é a padre. Meu Deus, a terra com a podridão. Você mata ela. Agora tá bem feitinho, uh-huh. Ó. Não, tudo tá. Não, tudo muito tá. Gente, bem. A Malenia. É que ali, é que ali deu pra ver os 64 bits com mais clareza. Cara, eu jogaria fácil em 5. Será que é mais fácil? É. Talvez. Bem legal. Eu jogaria facilmente isso. Gostei, gostei. Muito legal. Vamos lá, próximo vídeo? Típico do Steam Deck, isso aí. Que isso? Um bom fit. Nossa, que... Ah, esse aí... O quê? É o speedrun de sexo do Baldur's Gate. Não acontece nada, é só a gente ver que o cara em 2 minutos... Ele bateu o recorde. Em 2 minutos ele conseguiu dois aí minutos. A proeza. Fazer o... É? Finalizar? É. Finalizar. Em 2 minutos ver, ele finalizou? Vamos ver como é que conseguiu em 2 minutos fazer mas isso aí. Porque ele botou 3 minutos, nudez, mas tem uma introduçãozinha. Tem uma introduçãozinha. É, tem nudez nisso aí? Acho que não, né? Tá no Por YouTube? Por quê? Um negócio demorado pra fazer? Não, não. Muito bom. Baldur's Começou Gate? O jogo... Em 2 minutos ele conseguiu, entendeu? Ó, muito tá. Bom que quando o cara faz speedrun, ele separa por etapas, né? Ele botou a primeira etapa, é esse Nautiloid, que eu não sei o que é. Eu acho que é a primeira fase aí que ele tá passando. O jogo começa dentro desse lugar aí. Isso. E aí a segunda fase é... Metendo uns glitch maluco aí, passando por dentro do mapa, né? E a segunda fase é Webang. Webang. Olha lá, os personagens lá em cima. Nossa, ele tá usando altos glitches. É, eu sei lá como é que ele tá fazendo isso aí. Eu sei que isso aí você começa preso nessa nave e tem que sair dessa nave. Claro que ele tá pulando todos os diálogos. Ah, então, essa nave deve ser Nautiloid. Deve ser isso. Aí, ó, já passou pra Webang. Webang já tá lá. É sair na nave. 33 segundos pra fazer Nautiloid. Caramba, olha que... É o loading demorado. Não, e ele tá perdendo demorado. Tempo no loading. É, ele tá perdendo tempo do loading. Nossa, um loading pô, esse load aí tem que pegar uma placa melhor. Parece final de anos 90. Mas é SSD, né? É, você vê que ele coloca ali o tempo né, com loading e sem loading. Aí ele vai tá avançando aí no mapa da maneira, sei lá. Mais rápido que ele consegue. Ele tem um caminho ideal que ele tem que sair. Ele já sabe como que ir pra onde ele tem que ir pra Bang. Bang é muito... Usar o baseball bat. Baseball bat. E ele tem que tá intimidando os outros. É. Rola o D20. Tá soltando a pessoa aí. Falou muito rápido com a pessoa. Falou muito rápido. Beleza. Completou a missão com a pessoa. É. E segue o caminho. Webang. Não, menos de 1 minuto agora. É, agora falta menos. Ele usa, se eu não me engano, porque eu vi no outro speedrun, ele usa uns buffs de pulo. Então ele tá dando uns pulos gigantes, por isso que ele tá conseguindo avançar assim, entendeu? É, a gente nem tá vendo... Peraí, você ficou caçando o speedrun de... Não, viu o speedrun do Baldur's Gate, zerando o Baldur's Gate, entendeu? Aí o mesmo cara que fez o speedrun do Baldur's Gate fez esse. Entendi. Ficou caçando o speedrun... Aí, ó, pulo. Cara, esse speedrun de Bang é algo que deveria ser tombado como patrimônio. Vai, ó. Ele tá chegando na hora. Faltando tipo 10 segundos. Pois é. Se liga aí, se aparecer alguma coisa, tem que tirar a imagem. Acho que não, você tá no YouTube isso aí, né? É. Webang. Acho que não, calma aí. Acho que ele vai botar alguma coisa na tela. Aí, ó. Bang. É agora, é agora. Agora já bangou. Porque aí, daí pra baixo. É, já não tá esquipando. Cuidado, mais nada. Já não tá esquipando. Acabou, não, não, acabou, tá. Acabou. Iria acontecer daí, iria entendeu? Acontecer a fatídica. Agora, deu pra entender alguma coisa? Não. Ele tava pulando, a gente nem via ele pulando. É, nem viu o buraco pulando. Ele tinha animação. No speedrun que eu tinha visto, ele muito bom. Parecia pulando.